O Superior Tribunal de Justiça decide que laudos médicos particulares são considerados provas para conseguir medicamentos não oferecidos pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. As farmácias de alto custo são mantidas pelo governo e oferecem medicamentos para quem não tem condições de comprar. Mas quando o remédio não está na lista do Sistema Único de Saúde, o SUS, o paciente precisa entrar na justiça. O pedido pode ser feito por meio de mandado de segurança. No mandado de segurança, tudo aquilo que o autor pede tem que vir num único momento em forma de documentos ao juiz. O Superior Tribunal de Justiça manteve entendimento do Tribunal de Justiça do Distrito Federal, que considerou válido o laudo de um médico da rede particular para dar direito de um paciente conseguir gratuitamente medicamento não disponível no SUS. A paciente foi diagnosticada com esquizofrenia e grave crise psicótica e precisava de um remédio que não estava na lista do SUS. Então, com um laudo de médico particular, ela entrou com mandado de segurança na justiça para exigir o fornecimento gratuito pela administração pública. Como que o tribunal decidiu, os tribunais viam em sua maioria decidido antes? Que para você pedir um medicamento ao SUS ou um tratamento que não era custeado pela rede pública, você tinha que provar a necessidade dele através de um laudo expedido, emitido por um médico do Sistema Único de Saúde, um médico da rede pública. O que a jurisprudência do STJ mudou nesse sentido? Está dizendo o seguinte: não importa, seja laudo particular ou seja laudo emitido por um médico do Sistema Único de Saúde, o documento deve ser aceito pelo magistrado como prova pré-constituída no mandado de segurança. Para o relator no STJ, ministro Gurgel de Faria, o que é necessário é comprovar a necessidade médica e a hipossuficiência econômica do paciente. Além disso, Gurgel de Faria lembrou que o STJ já tem entendimento de que o laudo particular é prova suficiente para comprovar o direito líquido e certo do paciente. A questão é saber se o que está ali é ou não verdade, se o laudo não é falso, se ele é verdadeiro e é emitido por um profissional que tem suas responsabilidades éticas perante os seus conselhos, pode inclusive ser advertido, ter suspensão se derem qualquer documento ao paciente que não corresponda à verdade. Então, por que razão não aceitar o laudo particular?